aí, galera, tudo bom com vocês? Gente, como vocês me pediram bastante pra trazer meus irmãos aqui pro canal, hoje eu vou fazer um vídeo com eles, que é quem me conhece melhor, tá? Eu vou ganhar. Tu vai ganhar? Eu sei mais do que eu sou. Tu sabe mais. E olha só, tem um porém. Quem ganhar essa gincana, eu vou fazer outro vídeo com o ganhador, dizendo sim pra tudo no mercado. Então isso aqui é meio que um desafio. Quem vencer vai pro mercado comigo e vai ter direito ao que escolher. Sim. E quem perder vai ter que comer alguma coisa. Eu vou fazer a pergunta, aí vou dizer 3, 2, 1 e é pra baterem em mim. O que bater em mim primeiro, aí vai ter direito de responder a pergunta. Beleza? Primeira pergunta. Qual é meu maior medo? 3, 2, 1. Não pode demorar. Filme de terror? Nenhum acertou, porque não tocou e o que tocou desse filme de terror, minha gente. Mas bebê também tem, tem medo de filme de terror. Segunda pergunta. Qual minha comida preferida? Opa, espera. 3, 2, 1. Pizza. Era o quê? Eu... Lasanha. Também vivi uma lasanha. Só me pedir pizza. Eu vivi pizza, mas eu não posso comer lasanha. Era porque era gostoso, era minha comida preferida. Terceira pergunta. Quantos anos eu tenho? 3, 2... Espera. 3, 2, 1. João Pedro bateu primeiro. 20. Acertou! Esse aqui não sabe não, minha gente. É, eu ia responder 20 também. Tu ia responder 20 não. Yeah. Mentira. 1 a 0 ainda. Ganhando. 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 Vamos lá para a quarta. Eu acordo cedo ou tarde? 3, 2, 1. João Marcelo. Tarde. Sim. Empatou. Bibi, acorda cedo também pra fazer vídeo. Próxima pergunta. O que eu mais gosto de fazer? 3, 2, 1. É, tu gosta mais de fazer... Eu acho que tu mais gosta de fazer comer. É, comer. Boa resposta, gente. Boa resposta. Acertou? Bom, o que eu mais gosto de fazer... Eu também gosto muito de comer, né? Mas não é o que eu mais gosto de fazer. O que eu mais gosto de fazer é dormir. Também tá preguiçosa? Também tá preguiçosa? Próxima pergunta. Tá 1 a 1 ainda, hein, minha gente? Qual a minha melhor amiga? 3, 2, 1. João Pedro. Ana Cláudia. É. Poder, né? 2 a 1, João Pedro tá ganhando de tudo. Não, mas o problema é porque ele é mais rápido que eu. Ele tá mais perto. Mentira. Mentira, você tá mais perto. Próxima pergunta. Qual rede social eu mais uso? 3, 2, 1. João Pedro. O Instagram. Êêêê. Tá, vale, vale. 3 a 1. Eu vou ganhar, eu vou levar tudo. Próxima pergunta. Eu tenho pavor de qual animal? 3, 2, 1. Barata? Acho que eu já sei. Eu não sei se é exatamente um animal, mas barata também eu não sei, se é um animal. Sei. É o quê? Cobra? O quê? Rã! Eu tenho pavor de rã! Eu sei porque a Bebê tem pavor de rã. Porque ela é toda molenga. É coisa da... Quando a pessoa toca nela, ela parece que gruda. É. É quando a pessoa mija lá, não vale a pena. Altas revelações, minha gente. Quando o Pedro vai mijar, ela tá lá no fundo. Próxima pergunta. Ai, qual animal eu mais gosto? 3, 2, 1. Cachorro. Eu sei. Acertou, João Pedro. Mas pelo menos tô ganhando. É, 3 a 2 agora, né? 3 a 2. Vou ganhar. Próxima pergunta. Como é o meu nome completo? 3, 2, 1. João Pedro bateu primeiro. Vai. Qual é o meu nome completo?
Bia. Beatriz. Vá, continue. Tem mais outro? Como é meu nome? Bibia Beatriz. Bibia Beatriz. Já errou. Fala. Júlia Beatriz Chagas de Nascimento. Ei, eu tenho uma pergunta pra você. Siga no meu Instagram. Próxima pergunta. Qual é meu maior medo? Oxi, de novo? Eu já fiz essa, não foi? Já. Recapitulando. Qual a data do meu aniversário? 3, 2, 1. Dia 4 de... Fiz por isso bem. Dia 4 de... Dia 4 de... 10, 9, 8, 7. Errou! Quê, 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 quê? Eu não sabia essa não, Pedro. Eu sei. Já errou, amigo. Não vale. Badinho, faz uma pergunta. Próxima pergunta. Qual a fruta que eu menos gosto? 3, 2, 1. João Pedro. Limão. Não. É melancia? Ah, eu ia acertar. Ah, João Marcelo. Gente, João Marcelo, ele sabe mais que João Pedro, mas ele é mais lento. É João Pedro bate mais rápido. Ele é. Próxima pergunta. Qual a fruta que eu mais gosto? 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Ninguém bateu? Não. Tá, qual? Maçã? Banana? Ele só tentou chutar porque ele não sabe. Abacaxi. Oxi! Ah, um abacaxi. Vou pegar ali um abacaxi. Eu mal vejo tu comendo abacaxi. Eu mal vejo o quê? Eu mal vejo o quê? Eu amo abacaxi, é minha fruta preferida, mas isso não significa que eu coma sempre. É porque a Bibi é como escondida. Próxima pergunta! Qual estilo musical eu mais gosto de ouvir? 3, 2, 1. É que tem dois. João Marcelo, mas tu não bateu, não. Nenhum bateu, minha gente. Estão desistindo, eles não querem ir pro mercado. Eu quero, é que eu tô ganhando. Sertanejo. Piano. É. Entre os, eu gosto muito de sertanejo e de forró, mas eu acho que eu ainda ouço mais o sertanejo. Então, pontos para João Marcelo. Mas não bateu, não. Bateu. Bateu, não. Bateu. Ele deu... Próxima pergunta. Qual a minha cor preferida? 3, 2, 1. Rosa? Vermelho. É. Ele já bateu, João Pedro, João Marcelo. Não, mas eu sei que não bateu, não. Preto. Oxi. Próxima pergunta. Entre o escuro... Próxima pergunta. Entre o escuro e a altura, o que é que eu mais tenho medo? 3, 2, 1. Altura. Eita, João Pedro, passou de sua. Eu vou pegar ele. 4 a 3. Próxima pergunta. O que eu mais gosto de beber, exceto água? 3, 2, 1, já! Água de coco. Tira água de coco. Oh, meu lindinho. Poxa, você tentou pelo menos. Não, vai, é suco. Vai combinar com água. Suco. Água de coco. Água de coco com o quê? Ai, água. Água de coco. Eu acho que é porque ele não entendeu. Não entendi mesmo. Como assim? Não, porque eu disse assim, o que é que eu mais gosto de beber, exceto água. Entendeu? Acho que ele tipo entendeu que tipo tinha a ver com água. Ah, oh, gente. Pra que isso tudo? Próxima pergunta. Eu gosto mais de praia ou piscina? 3, 2, 1. Piscina. Acertou. Mas tu nem tocou, mano. Tu não tá me escutando. Não, mas... Ele não tá nem tocando, já pega os toques todos. Ele não toca, ele fica... Próxima pergunta. Entendi. Próxima pergunta.
Nessa peste fica só pinotando. Oi. Sim, gente, eu me considero que sei, né? Então é assim, né? Oi. Me respeite. Próxima pergunta, tá quanto? Que eu me perdi de novo. 5 a 5, é? Então, eles estão empatados, pessoal. E agora vamos para a última pergunta para desempatar isso aqui e ver quem vai vencer e vai pro mercado comigo. E quem perder vai pagar aquela prendinha no final, hein? Entre frio e calor, qual é a época que eu mais gosto? 3, 2, 1! João Pedro. Frio. Tchau, tchau, tchau! Temos um campeão! Tu quer o quê? Perdeu, colega! Por quê? E agora vem a melhor parte! Vai pagar uma prenda! Não. E aí, João Pedro, o que é que você escolhe pra ele comer? Um ovinho suculento. Um ovinho suculento? Ovo não. Ovo. Cru ou frito? Frito. Cozido. Mãe. Cru. Bate aqui, garoto. Esse é dos bons. Já estou aqui com o ovinho, que foi a prenda que João Pedro escolheu para João Marcelo. Tá chorando. Tudo bem, querido? Não. Tudo bem, querido? Não. Tudo bem. Tome sua prenda maravilhosa. Tem já... bully. Tem bully, né, João Pedro? Já trouxe até uma vasilha, caso ele me permite. Vamos lá, João Pedro, contar até 10? Bora. 1! Opa, de novo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Vixe Maria, retiro o que eu disse. Então, meus amores, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero aí que vocês tenham gostado aqui dessa brincadeirinha com a participação dos meus dois irmãos mais novos, João Marcelo e João Pedro. Eu quero dar um recado. Hã? É, pra vocês deixarem o like e compartilhem com seus amigos. Isso mesmo, isso aqui é dos meus, minha gente. Isso aqui vai ser um YouTube top. E tu? Olha, esse aqui eu não sei, eu não entendi. Ele tem um narizão. Me deixa o nariz. Deixem o like, compartilha, fazer como o João Pedro disse, hein? Se inscreve se é novo por aqui para acompanhar nossos próximos vídeos. Grande beijo, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.